É isso aí. Mulher casca grossa, ainda que vai lutar, vai representar o Rio Ouro. Isso é realidade. Valeu. Admir, vambora, vamos largar a mão. Boa, boa ainda. Let's go. Vamos largar a mão. Carlos, larga a mão também, Carlos. Isso aí. Boa, boa ainda. Lucas, fala, dinheiro, é isso que eu quero, entendeu, Pri? É isso aí.